Caramba. Tamo online aqui no YouTube, mais um pode dar aí na área. Sejam todos bem-vindos aqui nessa putaria desse programa. aqui. Já se inscreve no canal, dê o seu like, manda o um superchat pra gente aí que a gente tá precisando, passando uma barra. Tá atrasado meu aluguel, minha luz, o caralho. Tô devendo a giota, o caralho. Então manda aí mais um Todo fodido, Todo sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. Já seja, que seja, que falei, sejam bem-vindos aqui, galera bem do LG, G, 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 jbl aí. <laughs> Qual o número, diretor, do episódio de hoje? 4002. 138 foi. 138 episódio de número de 138. Se inscreva no canal, porra. Sigam nas redes sociais e pode dar-lhe oficial. E, porra, eu, João de Rocha, Epaminondas, estamos aqui recebendo nada mais, nada menos que o menino prodígio aí do. Tiquetão. Ah. Igual Rapaziada, senhoras e senhores, o pessoal já pedia bastante, né? Quando a gente anunciou, foi uma coisa louca, muito xingamento. É quase um adibala aqui, disse. Muitos aplausos pra Coutinho, senhoras e senhores. Mano Couto! Como é que tu Obrigado. prefere ser chamado? Mano Couto ou Coutinho, hein? Tanto faz, qualquer um dos dois tá... tá é teu só. sobrenome, é? Não. Oxi, não tem nada a ver. Coutinho. Ah, Coutinho não é, Coutinho hum. não é. Ah, é, tá drogado, Mano pô. Não é. É? Lembrou que não, não. é? Como é teu nome mesmo, real? Tu fala pra galera ou não fala? Só o último nome que não, porque. Não pode, mas é João Lucas Coutinho. João nome Lucas que... Coutinho? É. Caralho. Nome, né? nome, porra, nome de moleque evangélico, né? Hum. Porra, uma testadada na boca aí, o caralho. <laughs> Como é que tu tá, mano? Tá bem? Tá tudo ah, certo? Tá tudo certo. Mano. Como é que tá lidando com a fama aí, com os caralho? Porra, tu cresceu muito rápido, não foi, mano? É. Assim, na... nas redes sociais? Como foi, assim? É... De quanto tempo. Tu saiu de, de, dos seguidores que tu tinha pra 100k, 200k uma lapada assim. E por que tu acha que isso aconteceu? Tipo, eu saí de 25 mil pra 200 mil três meses, três meses e meio. Por aí. Por que qual foi a parada? Tu, tu... TikTok, quase ah, foi... um milhão. Mas foi, foi mais pelo TikTok ou mais pelas ondas? Porque TikTok. tu faz muita onda, tu. Não, foi a onda vez depois só. <laughs> Você ficou famoso e começou a fazer onda. É, foi por causa do Justin Bieber, começou né? Começou a onda. Não, o TikTok aí viralizou. Um milhão, quase. Mas qual foi o, o vídeo que mais viralizou assim, no TikTok pra tu pegar tudo isso? É, assim, foi uma que foi com uma, com uma mulher que trabalha lá em casa, mano. Fala aqui no microfone. Co, foi com duas mulheres. Foi uma que mora lá em Suriname agora, só que ela tava em casa passando uns um dias lá. Ela tá no Suriname? É, ela, ela mora lá. Trabalha, que, ela trabalha é. no quê lá? Hã? Aí eu não sei. <laughs> é, Beleza. Aí, aí eu não sei. <laughs> trabalha no Sedex. Não, ela tava lá e foi que a gente... E olha cavala cavalo, bonitinho Caga filha. na rua, caralho Não. <laughs> Aí foi que eu fui, chamei Bora fazer um vídeo, ela falou, bora Vai ter mais de 15 milhões Aí foi que viralizou Desde aí começou olha, Tu acha que viralizou pela tua dancinha Ou pela rapariga? Acho tá que, que foi pela mulher mano E daí nada, mano, tu só tá, né? Mulher, e aí depois tu, é com, depois tu viu que deu certo Tu começou a chamar ela mais vezes pra fazer os vídeos Ou tu chamou umas outras mulheres? Pra... Foi uma vez mesmo vergonhosa, ela também nem morava lá, fez o vídeo, chegou a noite, ela viajou. Caralho. É. Mas aí tu conseguiu manter, tu conseguiu fazer os conteúdos, hoje Nossa. em dia tu faz, tu não faz só dança não, tu faz outras paradas, né? É, eu faço às vezes é, vídeo com palavras, tá essas coisas, vídeos aleatórios, na verdade, que eu procuro trazer aí, pessoal. E o que, que é isso na tua cara aí, mano? Ele tá, gente tá estar uma conversa aqui. Ah, isso aqui foi uma garrafada, entendeu? Ó, uma garrafada. <laughs> Vamos conversar sobre isso, sobre essa garrafada aí, mano. Com, pô, qual foi a parada, mano? O que que aconteceu para tu Ou tu tá aumentando a história? Vamos, vamos ouvir a história dele aí, da garrafada que ele levou na cara aí, rapaziada. Foi uma briga que teve aí, entendeu? O cara tava tendo a mulher. Foi quando eu não gostei da atitude dele, tá ligado? Aí eu fui que eu fui falar com ele. Só que... Na hora que ele tava batendo a mulher dele, um soco, ela bateu de cabeça numa quina. Ele bateu parte. na mulher? Foi. Numa pô, pô. festa onde é, é que era? festa? Ah, no, no ponte. Nunca não, mais eu era era no ponte. Falar. Não era um. Não precisava falar nome de empresa, não, porra. Mas. Não, tudo Não, No ponte é o. Nunca, do evento, não. É, nunca é, mais eu vou lá. <laughs> tudo bem, tudo bem. Vou. Aí tu foi, a mulher, a mulher apanhou lá do cara e tu foi tentar ajudar, foi é, isso? Que seu herói não, é, herói disse Não, mas aí eu fui lá, tu pra ajudar, foi que. Na hora a gente foi pra briga, só que o cara pegou-lhe uma garrafa e olha, trairagem dele, na minha lata. Caralho, ah, a na tua boca. Hum, uma tampa de Coca-Cola. Cara, ah, mas ficou desguiado, mano. Tu ficou, parece os cafés, o Coringa. O Coringa do Benguí. <laughs> eu, eu tava muito cara de novinho agora, não, tô... mas O doido, empresta lupa aí. Pior que tu é falou parado. a tua idade, rapaziada. Quantos anos vocês acham que ele tem? Bota nos comentários aí, rapaziada. Daqui pro meio da live a gente vai falar a idade Porque dele. de é quem tiver os comentários, mas... que eu quero ver, entendeu? O, o, o diretor vai, vai repassando pra gente. Eu vou já pegar aqui. que é isso? Ixi. Ó, você vai falar aí, ó. Você vai falar a idade aí do, do Mano Couto. Quem acertar a idade do Mano Couto vai ganhar... Na garrafada na boca. Vai ganhar uma banda de frango. Não... Você, Vamos ver se você acerta a idade do, do, do Mano Couto, viu? Então, o que acontece, mano? Tu, tu fez o teu sucesso ali no TikTok aí... E... Como é que foi pra, pra ir pro Instagram essa galera? É muito natural que a galera vai, tipo assim, pro, do, do teu TikTok pro Instagram. Ou tu teve que fazer um outro Eu acho trabalho? que foi porque os vídeos que viralizavam no, no TikTok, postavam no Instagram e começou a viralizar no Instagram. Depois que viralizou, olha os seguidores começou a vir. E também tava com o bagulho vir com o lado lá, o Instagram no TikTok. Só apertava do lado lá e já era. Aí ela lá pra conta e seguia. Ah, daí nada, né? É. Aí depois tu. Começou, eu vejo que no Facebook o pessoal fala, fala, fala é, bastante de ti, né, mano? Por que, que tu acha que a galera do Facebook te persegue, mano? Qual é a parada, mano? Tudo que eu vejo lá, eu penso que é uma galera amargurada, né, mano? Uma é, galera meio triste. Tô depressão, os caras. <laughs> Mas eu vi que tem o um negócio do Pix aí, que o pessoal fala aí, que tu precisava que tu precisa Ah, foi. Celular. Explica pra galera, porque até eu não entendi essa história direito. Não, não essa história foi assim: quando a gente foi roubado, entendeu? Eu pedi o Pix, não era pras pra molecas lá, pra... porque. Eu, eu, eu na verdade eu tenho condição de comprar meu celular, entendeu? Sim. Então eu pedi para a menina lá. Hum. Aí foi que mandaram isso aqui. Chegava mandar o só na resenha, entendeu? Um, um centavo. Aí diz que hoje em dia eu comprei meu celular, entendeu? Hum. Não vou nem mostrar de repente aí, né? Os caras estão vendo aí. É, eu... <laughs> Fazer uma casinha <risos> aí, chega <laughs> Eu tô até com medo, já. foi que pedi lá e foi que. Quando eu comprei o celular, eu postei uma foto só, E o moleque Ei, rapaz, devolve meu Pix. Começava a falar um bocado de negócio na resenha. Mas eu levo na resenha eu levo na, pro coração, não, eu sou... Então tu tô não pegou sério. uma grana bacana assim, com a galera que te mandou no peixe. Nada, era resenha, só acho que nem 20 reais foi lá. Então mostra a tua conta pra galera aí. sacanagem eles. A pessoa que é ao vivo aqui, mano. Eu tô, <laughs> não, Federal. Mas eu tô achando que tu pegou uma grana, sim. Não, peguei. Se galera... tivesse pegado, eu falo, mesmo. cunço. Como... Quanto foi que rendeu hoje essa, essa parada, mais ou menos? Deixa eu ver. 15,50. E, e não. Hoje que ela tá rindo. A gente não sabe o que, sabe que ele tá de ponta. Foi 52 reais por aí. 52 oh, reais? Por aí. Já aumentou, que não era nem 20 oh, até ainda agora. Foi 52 conto. 52 conto. Que celular que dá pra comprar com 52 conto, porra? Ah, é um pocket, velho. No, <laughs> no barreiro, com uma carcaça no lá de barreiro? Gente, ela já era. Rola. E a, a parada que eu vi, eu vi uma parada da Love Funk no teu perfil lá. Qual é essa parada já? Tu, tu vai ah, comprar agora? Ah, pô, fiz um contrato com ele lá. Sou influenciador de lá, tá aí, porque eu pensava que era só música lá, mas não, é, é mais Não, amplo, tem, tem a produtora tem a Love Funk House, que é uma mansão lá em São Paulo lá. Tudo certo. Fui pra lá, começou, acho, uns três meses de conversa lá. Fechar o contrato lá. Caralho, três meses de conversa, cara. É muito tempo. É muito tempo, é um podcast é muito, muito longo. É uma lá, conversa mano. muito demorada. Porra, três meses. Mas tu foi pra mansão? Já chegou aí pra mansão? já? Fui, fui lá. Como é que foi lá a experiência? Ah, eu conheci, eu conheci o Jorginho, sabe que é o Jorginho bl blogueiro, um molequinho que dança lá, lá da RJ. Conheci mais o, o desinfluenciador. Cheguei lá. Quando eu, aí eu fui na, na Love Funk assinar o contrato. Aí tava o Gabi lá, sabe quem é o Gabi? O Gabi da música? É. Café, pra relaxar. É isso aí. Sim. Não, não. O outro lá que é Luz do Luar, que vira, noite... É um moleque lá, o Tá. Então tem dois tal. Gabi é? Tem. Ah, tem um Gabi... Tem um, Gabi, o tem um monte, João. Tem um bocado, na verdade. O, o, o tem o Gabi... Gabi... do café, eu conheço. Tem o Gabigol. Tem o Gabigol. Não, não tem Gabi. É, diga essa <laughs> O Gabi Lutai. Foi que eu conheci lá e tal. Estava lá, assinei contrato lá. Aí depois... Eu Essas vi... mansões tem umas putaria, não tem não? Ou Não. Nada lá, os, o pessoal evangélico lá agora. É mesmo? Né? Ah, Como é que os caras chegaram em ti? Hã? Como é que foi pros caras chegaram em ti? Num vídeo, olha, comentaram num vídeo, no vídeo, falaram: é. Entramos em contato com você, é, retorne cara... assim que possível na DM e tal. Foi lá que eu conversei com ele, passei meu nome pra me chamar no, no WhatsApp, me chamar e tudo certo, a gente conversamos. Pô, pra mim só chama pro Renode, não. <laughs> Todo qualquer convite é só um golpe, né? Cara? Só reunião. É treme de conversa também. <laughs> Porra, mas aí tu vai, tu vai ficar indo lá com a parada. É bacana ter um representante. Quando, quando o Thiaguinho foi lá pra, pra, pra Maçã Marão, cara, eu fiquei feliz pra caralho, mano. O, o Thiago Melo, pô. Tu... Ah, o Thiago Melo. Porra, é, é. o moleque te deu uma moral lá, tu fica falando que... Tá vendo, Thiaguinho? Não te conhece. Não, eu. mas se falar Thiaguinho, eu não você... vou conhecer. Se falar Thiago Melo bem, aí, conheço ele, é parceiro. É. Já, já conheceu ele, já, é, mano? Sim, sim, conheci. Pô, muito da não, hora Não pessoalmente, mas. A gente conversa, troca uma ideia e tal. Ele, ele falou que era assistir. Fortaleza. Né? Quê? Foi pra Fortaleza, não foi? Quem? <laughs> foi igual fofo agora aí. Fortaleza. Foi pra Fortaleza. Foi, Fortaleza. Aí quando ele voltar, ele... Lá no setor dele, lá aprendi. Comer um açaí e tal. Cara, mano. é longe, hein? Porra, Eu já viu na cara Pé... Quase perto de Salinas, né? Porra, é quase... Ah, é ali, é. Caralho. É na estada pra Salinas, tu entra no interior de negócio. E tu entra na vila que é dentro do interior. do interior do... É, é muito... Aluno, já dá o CEP mano. também, João? Porra. Quê Quer dar o certo? Não, mas cara, eu não posso vendo? falar, não, mas é. Mas é, é, é liberar lá, tipo. Se tu o... perguntar, o pessoal fala onde é. É lá, tu chega lá na. Lá em, como é que é? Em Vira Perimirim lá, todo mundo conhece ele. Por isso que eu falo que esse porra é como se fosse o Carrinho Maia daqui. Tipo, a galera toda da cidade conhece mais ele que o prefeito, eu acho. Então ah, onde é que é a casa dele? O pessoal vai te guiar. Nem assim. é de verdade cidade, é cenográfica. É cenográfica, é só um... É. <laughs> um <personagem> da... <laughs> Os NPC caralho. lá da cidade do interior. Caralho. Já estão chutando as idades aí, já? Já, já, já. Mandaram aqui 19, 20, 21... É igual, 21... A gente 21? Está passeando aqui, que tá colocando duas idades. Ó, a, o Thales Santos disse 16 anos. <laughs> e a Cleve disse 18, 19... A Clara Melo, 20 ou 21. Égua. A Jennifer Raíza tem certeza que é 18 anos. Égua. Eliane Aposta, em 19. Maria Laiane, 17. Nasa Lisboa, 18. Alguém tá acertou? É isso aí. Acertou, é 18. 18? 18? É. Porra, tu mentiu pra mim então, pô. Falei que eu vou fazer 19, quase de abril. Ah, agora. é, né é verdade. Tu oh. vai fazer 19, né? Pois é. Porra, mas tu tem mó cara de criança, mano. Qual é a parada, agora mano? Tem que pegar mais duas, duas que? garrafadas, mano. Ele que? é, tá aí. querendo ficar desse... adulto da força do óleo, né? <laughs> vai levando garrafada. Pegando fogo. <laughs> Botar fogo nele, pra ver se... <laughs> vai ver se ele fica velho de algum jeito. Trabalha em carvoaria, ajuda. <laughs> é, pô, dá pra ver, ó. Eu esqueci de falar, mas acho que é a data do teu nascimento, né? Que tá no teu braço aí. É. Olha, dois mil e 2004. 2004 me anda é, spoiler. Eu, eu me sinto muito velho, mano. Como é que eu. eu cara, o moleque nasceu em 2004. Caralho. Em 2004 eu já tinha filho, pô. Caralho. <laughs> caralho sei lá. Tava bem <laughs> bem é, nessa ó, época. Quantos é anos eu tinha em 2004? Bastante pouco. Não, eu era, eu era um molequinho já tava. Já tava tava lá já. Já tava sala de. Já dava sol na rua. 2004, caralho. Não cara, dava cara, só. 2004 eu já dava sol também. Mas e aí, o que, é que tu tá fazendo agora? Tu tá fazendo presença? Tá fazendo é. show? Não tá mais levando garrafada, né? Não, Deus o livre. Mano. Só vai em que é, não é tem garrafa de vidro, é só de é, plástico, de lata. Só, só entra a ver que tem garrafa de plástico. <risos> Mas. <risos> por isso que falar agora que eu vi, mano. Agora que eu entendi tudo, porra. Muitos comentários estavam falando isso. Olha, tira as garrafas de vidro de perto dele. Aqui, só, ó. Só, só Deus, garrafas é que... de, de plástico. O pessoal já conhece, já Caralho, ainda ele do maluco. Tu já explana pra galera mesmo. Sim. Galera, levei uma garrafada e caralho. Tu mostra o teu dia a dia. Ué. Só a galera mais próxima, né? Que sabe da tua vida louca e tal. Da... É que eu, eu não gosto de demonstrar muito nos stories, né? A nossa resenha é tudo entre nós mesmos, não né? De postar muito, mas tem coisas até que eu posto, né? Continue. So, ah. tu, posta, tu não posta muito, da, da, só, só posta as danças mesmo, caralho. É, né? Porque, de repente, os caras já criticam pra caramba aí, né? Lá no face lá, não faço... Nada pra ninguém, né? Eu falo mal de ninguém lá. e Do nada os caras ficam atacando. Dá nada, tu acha que eu ligo irmão aqui. Mas acho que o pessoal do Face é mais pelo bagulho lá do Pix lá, né, mano? É. Acho que fizeram a mesma parada Não, com Não, foi. Isso, foi... foi. Deixa eu ver, foi de uma foto aí, mano, que eu postei. Já tinha antes. É, começaram a calhar é. lá. Sim, Essa qual a foi foto a foto? Que eu postei, começaram a calhar. Uma foto normal, uma foto normal. Começaram... começaram a repostar, compartilhar, entendeu? Bateu mais de 5 mil compartilhamentos. Não, mas por que motivo? tava só aleatório mesmo. Aleatório. É, o Facebook é meio assim mesmo, né? Às é vezes o cara escolhe uma parada. O Facebook é um Twitter de velho. É só um velho filho da é, puta só que fica com é o cara. Maxi, fudido, bichinho. É, Maxi <laughs> é, é, é conta conjunta, É Maxi e Ana, é tudo junto. ana. Maxiana. ana. Às, Max... às vezes aparece lá e as pates, né? Não sei o que, as faixas rodas. É, Caceteira cara é é. do caralho. Do pop <laughs> 1. Do Twitter é só novo, do Facebook é só velho. É do só filha é da os puta. Os velhos estão começando a ir pro Twitter. Agora. Ah, é tudo robô no Twitter. Bolsonaro. Só... É tu tem Twitter tu, mano? Não. Ah, mas acho que teus vídeos devem deve, deve... Tá, tudo tá, certo. tá certo, tá certo. Tá certo. É só tristeza, mano. Ele veio com dois vagabundos aqui também, ó. É, cadê? Tu acha que é melhor o moleque vir pra cá ou bota a câmera pra ele? Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Cola aí, mano, cola aí, pô, cola, cola aí. aí que eu não quero trabalho, tu não Não mexe em nada. Fica à vontade, mas não fica muito. Olha aí, ó, ele é, o ah, se, é, é Vocês são segurança dele, é, mano? Boa noite, boa, boa noite. noite. Ah, bacana. É, assim. é você, isso é o... <laughs> moleque, é o teu nome que tá no teu cordão, é? Né? Tá, tá, é. Caça, tu quer, tu quer o cara? Tu caça? que caça, mano? Tu quer o cara? Pô, pode, pode falar aí, mano. Deixa, deixa eu levantar um pouquinho. Vamos falar, eu sou o caça sim. Por que tu é o caça, mano? Caça-rato. Caça-rato. Que que é isso, porra? Caça-rato. Não sei, eu não entendi jeito do jovem. Caça-rato. Mostra de caça-rato eu, mano. Entendeu, mano? Caralho, eu tenho que usar mais droga, mano, pra poder... <laughs> essa galera. Te eu te falei o que? Como é teu nome, mano? Sou o Galito, pai. Galito, galito. galito. Por causa do quê? Por quê? Esses dois galos aqui, ó. Caralho, veio. Dois Caralho, galo. que porra é essa, mano? E tipo, ficou, ficou das... pra sempre mesmo, essa Foi, parada? Foi, caí da escada quando era criança. Caralho, muita onda, o maluco tem um x. Isso explica já. muita coisa. Por isso que é galito. Galito, porra, galito. E vocês fazem vídeo com ele, é? Ah, é, não, é uma dupla, eu é e amado. ele, tá ligado? E... Quando ele chama pra nós fazer, nós faz, né? faz sim. Né, é, é, tu que. É. Tu fala e ele faz, é? Claro. Fala aí pra ele fazer alguma coisa também. Manda aí, manda aí. Ai, minha mãe. <laughs> Que isso, Caraca, cara, Eu Vai de novo, vem, vai de novo, vem um pouco de cocô é um na um pouco... Eu fiz um pouco de cocô eu, eu na eu calça aqui. Um, é o personagem dele, mulher. Ai, sabe. mulher, é, é, caralho, personagem caralho personagem eu pensei que era, era uma personagem. criança. É, eu já vi os vídeos, vocês estavam mostrando os vídeo de vocês, vocês fazem uma caralhada, jogam coisa nos outros, né? Derruba as paradas. É vocês que fazem. Dá uma copada nele, dá uma copada nele. Então o conteúdo de vocês é chegar nos cantos e quebrar as coisas, é? Ele falou que, olha, vou chamar o moleque pro, pro estúdio aí, eles gostam de quebrar as coisas aí. Eu falei, moleque, vocês quebraram alguma coisa? Foi como eu te falei, que às vezes dá um ataque nele, que ele gosta de quebrar a produção. Tudo. Bacana, <laughs> é, é verdade. Ele dá nele, né? eu tento controlar, ele dá em mim às vezes também. Aí já os lhe dou aí. <risos> <risos> eu vi um, eu vi, ele tava tá, tá mostrando um do... Boca, do né? O da Rifa, vocês que fazem o da Rifa? A Rifa, é, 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 é. o Darlan mostrou esse vídeo, achei engraçado pra caralho, mano. Que vocês levantam um sofá na um costa. Sofá que... joga bike na bala. <laughs> vocês <laughs> você lembram das informações dessa Rifa? Vocês podem passar pra galera a informação. Ah, Parece cara. que a Rifa é de 25 centavos, né? Aqui, tô rifando você... 25 centavos. A Rifa vou... é um centavo. A Rifa do Darlan é um centavo. Fizemos dois centavos, o pessoal... Não gostou, o pessoal começou a reclamar e voltou por um centavo. Não é verdade? 19 centavos, né, gente? Foi, foi, 19, 19 centavos. Mas o que que, que você 50. estava rifando? Fala pra galera aí. Um sofá, a primeira rifa não. A primeira rifa foi um quadro de uma bike <laughs> com uma moto. O quadro de uma bike? A moto? <laughs> foi só? Não, a segunda já foi um sofá, uma porta e uma porta. <risos> <risos> A porta até caiu no canal. Os filha da puta, eles pegaram o, o sofá no... e jogaram no canal, mano. Você é totalmente Edmilson. Fique <laughs> sabendo que foi esse homem. Ah, ah, se pegar... ele aparecer, eu vou, vou gostar. Ele tá sumido, Edmilson, filha da puta. <laughs> e rapaziada, que fique claro, você que tá chegando no episódio agora, não é a família muito Fé que tá aqui, ouviu? São os meninos aqui, ah, o, o Mano Couto sim. e seus segurança aqui, altamente drogado. Qual foi o desfile aí? Qual foi, qual foi a parada? Vocês estão com assunto interno aí agora? Tá, né? agora... Qual agora foi? vai ficar... Então, vamos pra ali conversar ali, mano. Fica ali conversando. Mostra conversar. pra ele. <laughs> Tô zoando, cara. <laughs> Você tá? é do Darlan, tá? No Beleza, eu já vi essa porra, ah, porra. Gente. Mas, rapaziada, fala o Instagram de vocês pra galera aí que eu ver os vídeos dele, que é muito da hora. Eu, de verdade, eu achei. Eu acho que o Instagram vai vai bloquear muito logo o Instagram deles, porque esses moleques muito. são malucos. Ele tá melhor que não. Cara. Mas. Então, aproveite que... para seguir logo que... antes que eles façam com o perfil real. Falei. aí, Ele tá dele. me olhando muito. que foi? <laughs> Bom, estraga. mas é isso aí, ó. Meu Instagram é coecaca33. Vai falar direito? Divulga direito, vai lá. Tem o quê? Opa, boa noite. Vim aqui falar para vocês que o meu Instagram é coecaca33. Coecaca. É isso aí, família. Coé caca, coé caca. E o meu é coé Galito. Qual é, Galito? É, é só isso, qual é, Galito? E é isso, rapaziada, segue muito lá é Manuel Gomes, e acompanha hein? nossos vídeos, que é, é foda demais. <laughs> é o, é o novo eu vou é mandar um salve pro Darlan, né? É. Salve pro Darlan aí, ó. É, Darlan queria estar nesse momento e por causa da mamãe ele não tá aqui. Ele não tá aqui, é isso mesmo. O também, porque ele ficou lá na loja, não foi, ficou da sagaz. sozinho lá Só na que não trabalha só ele lá, pois trabalha é. ele e mais dois. Mais duas pessoas, essas duas pessoas estão vendo na live agora. <laughs> E não deixaram dar uma na Olha seus filha da puta, tá só vendo aí? De nós, então, tá E ficou só o Edna na É, os dois que estão assistindo. Ela tá zoando, <laughs> tá caralho. Então é isso, muito... Rapaziada, é, em breve eu vou chamar vocês aí pra fazer... Quem é o é que, é que se veste de mototaxi? É o moto é um moto é e eu sou o outro. <laughs> então, Sabe que o é eu, né, mano? Hum. É? Eu que criei essa máquina. Foi? Foi? É, mano. É foda, cara. Vem aqui, meu programa problema. Tá na justiça, uma moto aí. Tá, né? nem existe. Sacanagem, isso, mano. Você não, não pro tem espaço pra todo mundo, mano. É mesmo. Sou moto Uber, sabe? não sou mototáxi, mas agora sou moto Uber. <laughs> cobrador de, de é futebol. Não, rapaziada. Daqui a pouco, vamos fazer uma. Daqui pro final da live a gente vai fazer uma, uma onda aí pra ver se a gente aprende a fazer o TikTok dos moleque aí, viu, rapaziada? É show, então cara. fica o tempo aí. E vai lá. O que que estão falando, Nando? É isso aí, mas é mano, não. É difícil, Presta live. Vou, vou ver aqui. Estão é... dizendo que o gotinho tá com o bichinho, tem que se coçando. Confuso. Ah é. é... é, é Esconder, ah, tu... faz, faz o desafio. Tu, tá, tu, tu é canhoto é? Né? Eu? Tu não. é canhoto? Ah tá. Toma, então, o braço da punheta é esse aqui, né? É esse aqui. Ah, beleza. Então porque é você é errado tu botar Jesus nesse... Porque tu botou Jesus nesse braço, não foi? Pois é. É muita putaria, né? Porque na Bíblia futuro, fala já, que... que é proibido fazer a tatuagem, o cara vai e tatuar Deus, foda-se. É isso, tá... Pau no cu da religião, é. quero que se foda. <laughs> e quando... colocar assim, é... o vigilante, o... pau bem... no cu da Lava, vou colocar bem que assim. Pau no cu da Lava assim. pra levar um tiro logo do Caralho. Rodar. Ei, mas tu fez. Quantos anos tu tinha tu... quando tu fez tatuagens, essas tatuagens? Aqui. Dois mano. meses atrás. Foi, tu começou a fazer agora essas paradas. Ah, Mostra de tatuagem pra galera aí. Aí tem tatuado Jesus, tem uma flor do lado, né? Ah, isso aqui foi uma tatuagem que fez escondida, escondida da, da coroa. Aí, olha, pagou a tatuagem. É uma flor. Dá pra ver? E... Não. Pô, de... atrás da flor aqui, ó, Tem uma frase. Ah, tinha uma tatuagem atrás da flor. Eu cobri que não tinha nada, não tinha nenhuma ideia, eu botei essa flor aí. Mas o que que era a frase? Ah, é um repolho, mano. Fiz um repolho. Tu tinha tatuado um... Um repolho. Não, agora é um repolho, né? É. Ah, tá, pô, pior que parece um repolho. É uma tem... rosa que fala que é um repolho. Pior <laughs> que tá mais parecido com um repolho. O maluco é um repolho. Olha Aqui, ó. Dont desiste. Né? Fala pra galera a tradução aí. Não desista. Não desista. E esse aqui é o. Bart. É o, é o bairro. -te é, ba é teu personagem favorito? -te é por quê, mano? Ele é bagulho do doce. Ele é vagabundo, é. né? Pois é. É vagabundo. E aquela, aquele braço lá, o que é que tem? Esse que eu fiz recentemente, que é a minha sobrinha, a Júlia, né? Caralho, tu espera. vai se arrepender muito dessas porra, mano, quando tu tiver uns 30 anos. Porque tu é muito novo, tá ligado? Olha, ele tatuou o Naruto, mano. Naruto e Goku. Ele tatuou o Naruto, mano. Sou doido. Aqui, ó, bora ver qual é isso aqui que conhece. Todo mundo odeia o Chris. É. é Brooklyn, no... 1987. Júlia, quem é Júlia? É sobrinha. Ah, tá, pensei que. Quem é Brooklyn? Brooklyn é. Ai, tu nunca viu todo mundo e deu Cris? Pois é. Só que mora no Brooklyn eu odeio Odeia o Brooklyn, quem é mora de lá, tu vai lá e tatua. Foda-se. Ah. Colocou o teiro, mano. É foda. É. É. Tatua binguim na barriga. No pescoço é o que ali, né, mano? É, até eu me esqueci, rapaz. Deixa eu ver. pior que eu não lembro que tem tá tatuado no meu. Vira aí pra eu ver aí, pô. É. God. Dá o 500. <laughs> <laughs> 500, é pessoa... <laughs> maior ídolo do Ronaldo. Caralho. É, eu não esqueci, olha. Né? É. Obrigado Deus, né? Obrigado Deus. Tô, tô, tô... Grato a Deus. Grato a Deus. Grato a Deus. Pô, da hora, moleque. Tem várias, várias religiões aí. Tatuagem. É, um só... Tem um palhaço também, né? Hã? Tem um palhaço Aqui, também. Aqui, né? Um bote de futebol, tinha 7 anos. <laughs> é sério, eu tô brincando, ó né? Uma tatuagem isso nossa, porra, mas tu que foi? Tu, tu só tu pegou a máquina e. Ah, o meu irmão que falou, ei, Te dou um real se deixar eu fazer uma tatuagem em ti. Cara, que família foda. Cara, te Não. dou um real. Ré... O cara. Ai, caralho. Tu aceitou um real? Ré... Aceitei. E nem me deu um real. Puta que pariu, ficou da hora, porra, isso aí, ó. Essa aqui foi 20 contos que me ofereceu pra fazer. Doença assim, Você é, é. É impinge. É impinge. Ei, fala impinge, pra a galera aí do Da onda que te confundiram aí, porra. Que foi entrado que tu era o cara e foram te prender. Tu pode falar pra galera aí que eu achei interessante ah. essa história aí. Eu acho que não, senão os caras. Ah, então deixa pra lá, né? Que envolve polícia. Porque, chapters. rapaziada, esse menino aqui, ele é, pai, é maluco, rapaz. Fora Vai... das câmeras, você vê ele fazendo a dancinha lá, o caralho. Mas ele contou aqui no off. Aqui, acho parece ele filmasse. O que esse menino faz? Ele é um Pink Blider. E aproveita pra ver esse vídeo aqui. O maluco tá um repolho no braço, mano. lógico que ele é maluco. <laughs> o cara aqui tá um repolho Não, no braço. Um saco de cheiro verde. O <laughs> que é que eu tô falando aí, Jito? O pessoal tá pedindo pra ser anotado aqui. Então eu vou me Quem é que tá pedindo pra ser anotado aí? O Gabriel Gutari. Como é o nome dele? Gabriel. Gabriel Gameplay, eu acho que é a gameplay que tem de lexia. Vai te fuder, Gabriel. <laughs> Ei, tu tem vontade de fazer. Ah, Gabriel, tamo junto, irmão. Tu tem vontade de fazer gameplay, essas paradas, não? Ah, tem. Ixi, desde pirrada. Tu joga Minecraft? Tem cara de quem joga Minecraft pra caralho, tu, mano. Tem. Não, Minecraft. Não, não hoje em é dia Free não. Free Fire, pô. Free, Free Fire. Fire. Hoje, Minecraft, isso, com um molequinho no uma... Free Fire, Tem pão, parei já, olha. Acho que tem muito dinheiro com Free Fire. Né? Gemando, gemando conta ali, mano. Aí foi que eu parei de jogar Free Fire, nunca mais joguei. E hoje em dia, tu tá conseguindo sobreviver com o que tu ganha na internet e tal? Tá dando pra tu... Pensei, no dia do... a dia, do... dia é bem difícil. É, o TikTok tá pagando agora, tu já viu que ele tá pagando em dólar? Caralho, olha aí esse menino. Tá pagando em dólar? Tá. Ah, pa... lá? Mês passado eu fiz 386, e... acho que dólares. Pode crer. Se for fazer, né, vezes 5, né, vezes do dólar lá e tal, dá um boró legal. Mais 2 tre... mais, mais mil reais. Caralho, tu gasta tudo em quê? Hum. Tá Lata <laughs> E roupa. escolha lá para casa, entendeu? TV, geladeira, eu comprei e tal. Oh, é da hora, mano, Micro-ondas. Mais dura as porque tu joga no canal, tu remove tudinho, eu tu é, o sofá é, no pai, canal. Esse moleque ali joga na Se vala tudinho. É. É. Mano, ele <laughs> gostou a porra de um vídeo de um moleque Jogando talco no sovaco do outro, depois <laughs> querem quebrar <laughs> o braço do cara. No <laughs> boca lá. E depois tacam um fogo no sovaco do cara, mano. Esses moleques são malucos, bicho. <laughs> então vocês podem estar vendo esse tipo de conteúdo aí na Deep Web aí. O Instagram dos moleques ali é uma putaria louca, Aliás, mano. Aliás, vocês são doidos. Mano, é uma parada que eu não tenho coragem de fazer, mano. Conteúdo na rua, mano. É. mano tipo assim, é, é, mano, é muito difícil fazer vídeo na rua assim, de entre. Não sei, mano. Eu acho que tem gente que tem vocação pra isso, né? Pra passar vergonha em público mesmo, assim. <laughs> e eu não. É, é aí gosta é de mesmo. Ei, é mano, os clipes, quando a gente faz, sempre é uma treta, assim. Eu sempre arrumo. Geralmente eu boto um óculos, assim, porque parece que eu boto óculos e ele, né? Vira outra pessoa, assim. Só que eu tenho vergonha de gravar na rua, mano. Não sei com essa parada. Tu grava na rua muito, que nem os aí? Ou não, você é na tua só casa? Eu nem já? chamo. Que... Gravei o um vídeo ontem, viralizou. 400 mil bateu lá. Como foi esse vídeo? Um vídeo dançando lá, dando. Seu corpo, seu... Que, sabe? Tá ligado? Que viralizou os churrasco Ah, lá. dos caras lá do... É. Quem é aqueles bicho lá, mano? Que tá direto, aparecendo na cara dele, um moleque cabelo lourinho, enrolado. Churrasco. Churrasco, é? é. Churrasco. Ele, ele tá o criador do aí, ele churrasco. dança. Essa, essa música aí ficou, ficou é. muito conhecida por causa aqui do da dancinha dele também. Casa porque... dele, na verdade. Tu né? sabe como é que faz isso aí? Sei. Tu pode mostrar pra gente aí, mano? Puta que pariu. Teu cu, cara. Mesmo. Teu é. cu... Não, a gente tem que cantar a música, não é? Essa música. Puxa, Puxa. Vai lá, o moleque vai cantar você vai, vai, vai. Vou fazer a batida você canta a música, vai lá. Bate uma pra som, gente aí. Vai ser o som. Acho que vai, vai ser o som mesmo pra ah. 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 Chega. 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 A tá... Qual a câmera? Tchau, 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 tchau. Um, um, dois, três. Sim. Seu corpo suave, você por cima de mim oh, oh, oh. Quando eu te encontrar, é sequência de lovezinhos oh, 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 oh. Se ah, oh, ah, eu fosse mais Como assim, ó? Eu vou ser uma. Eu vou ser uma. Eu vou ser uma. Eu vou ser uma. Puta que pariu! Quem pode chegar nesse programa? Mensagem abóbora de você. Aparece aquele vídeo lá do cara. Já vi esse vídeo aqui? Já, já tá vi esse cara que é muito pete. engraçado. O cara fala assim: ó. ó é. um cara, ele faz serião. É antigo pra pôr ele bota a câmera assim, rapaziada, meu nome é não sei o quê, José da, da, da Silveira. Eu vou mostrar pra vocês o meu trabalho. <laughs> Ele começa a rebolar pra caralho. Já essa porra? <laughs> é tipo essa porra aí, a gente tá começando a na namorar o moleque. Falando... Mas é da hora, pô, é bacana. Tipo, tu, tu precisa. Tu só vê o vídeo tu já manja na hora ou tu fica o dia inteiro ali estudando a dança pra saber qual é uh, o. É rápido passo. que eu aprendo, mano? Porque basicamente é, as mesmas, é. Os, é os mesmos passos, né? É. Então, Hoje tu só... em dia é fácil as danças, Hoje, antigamente era. Mas legal e então, tal, hoje em dia já, já, não. Hoje em dia só repete assim, mais o bagulho, né? Só repete e é. tal. Eu vejo que o TikTok é muito assim, né, cara? É muito aleatório os conteúdos que viraliza lá. Às vezes a gente pensa que vai viralizar uma parada e. Não, fiz um, não, fiz não... um conteúdo. Mano, passei o dia inteiro para editar o conteúdo, postei. Acho que o que bateu uns 20 mil. Postei no outro dia um, um vídeo, tipo assim. Que negócio do escolhendo o escolhendo jogador favorito, entendeu? Só virando. Coco assim, ou fazendo placar normal, pl placar do no tempo da Copa lá. Hum. Bateu 4 milhões. Falava, que porra é essa? É, viraliza. mano, é muito aleatório o bagulho. É, eu, pode... peguei, eu peguei um vídeo antigo mesmo, esse dia, porque a gente, a gente se preocupa em fazer conteúdo novo, e o caralho. Hum. E, porra, estamos na correria aí e tal. Aí, às vezes, eu posto uns vídeos meus que já é antigo, já, tá ligado? E com uma outra roupagem e tal. Quando eu vejo uns vídeos que eu postei em 2014, assim, 2016, eu reposto e viraliza pra caralho. Falo, porra, se eu soubesse. Não vou nem mais gravar, só vou postar com a fiz. Vou... <laughs> Mas é isso, cadê o meu celular? Eu quero, quero conversar com a galera que tá, tá online aí, assistindo a gente. Se inscreva no canal e gente vai aproveitar esse momento logo aqui para divulgar os shows aí, viu, rapaziada? Você que mora em Santarém, eu estarei dia 18 aí fazendo o meu show de stand-up. Santarém, que estiver assistindo a gente aí, ó. Vou fazer o Mamãe Me Acordou na Cidade de Santarém. Ingressos pelo Simpla, você pode estar conseguindo dia 18 de março. E dia 26 estarei em Manaus. Tem galera de Manaus que te segue, mano? Tem. Tem, mano. Pessoal lá de Manaus. Então fala pra eles aí, pra eles irem no meu show dia. 26 de, de, 26 de, de março. 20, é, eles também tá meio março, né? 26 é, é, de março. março no domingo, fala aí, pra... Aí família, dia 26 de março, no domingo. Eu quero ver geral comparecendo. Essa aqui é, olha, tá tava. <laughs> Beleza. O caralho, <laughs> é bagu... caralho é pra Não, o microfone tá pro <laughs> tá né? tá E pra... Tá <laughs> divulgando outro show, <laughs> outra pessoa. <laughs> É, aqui, é 26 de março, né? Não, eu... É, não. <laughs> é. Não, Na... Teatro Manawara, mano, 26 de março, domingo. Vai lá. Aí família, dia 26 de março, Teatro Manawara, tá ligado? Vai ter o. Como é? Mamãe me acordou aqui, <laughs> bicho. Como é teu nome? <laughs> Saona. Então o já compra aí o ingresso, o ingresso no Simpla, né? No Simpla. Não, ingresso tá no meu Instagram. Tá lá no é, Instagram. É no Instagram. Vai lá no Instagram esse bicho aí, tá ligado? É, olha aí, pô, marca essa vontade. Divulgo dele aqui tá? Me do, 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 Divulgo do meu amanhã da ponte pra lá, lá no Falabelo. Lá no Augusto Monte Negro. Vai. O nome do show é da ponte pra lá. Vai ser lá no Falabelo Pub, lá na Augusto Monte Negro. Amanhã, família. Hoje... <laughs> Sua família é grande, né? É. Vai lá, vai lá, divulga lá, divulga vai lá, vai lá. Como é? Fala de novo aí. o que tu entendeu, Obrigado, vai lá, vai lá. Pô, te malabelo, né? Como é? Isso. Não, fala que... vai amanhã fala. o que vai ter amanhã? Show de paminondas. Show de paminondas amanhã. Isso. Pô, te bela né? Isso. Falabelo. Nove <laughs> horas, nove horas. Nove horas. Eu quero ingresso virar, lá no entendeu? Simpla instagram Lá no Simpla, lá. Então já vai, entendeu? Já vem lá. Né? Ponte Fala Belo. E a galera, lá no Instagram. É do Ponte, Ponte Fala Belo. Fábio Londres. Fábio Londres, é, rapaz. Esqueci de ver a galera. <laughs> esqueci de ver a galera aqui do, do, do YouTube. Só tá pedindo pra mandar salve também. Só sofrendo aí, socorro. Pedindo, porque salve salve. Oh, pessoal, salve, salve. Salve, salve, salve. É a galera do TikTok. Tá carente, compra galera... um cachorro, cara. Olha, Marquinho, manda salve, Marquinho. Oh. Só uma vez. Não, eu sou. Só, cara, cara, só manda salve, todo mundo. Manda salve. salve. Pro Marquinho aí, mano. Mar... Entendi. Marquinhos, nós, irmãozinho, tamo junto aí, ó. Salve pra você. Cadê o Boca Sexy, Couto? Quem é o Boca Sexy? Boca sexy. É o, do, o moreno do vídeo lá. <laughs> Queimou lá. Ah, Foi o Moreno é, aqui, é... vocês queimaram? Boca Sexy. Mano, esses bichos são muito galacas, mano. Não sei como não Olha tem, lá, E, né? garrafada, tamo junto. Garrafada é foda, <laughs> mano. Aquele vídeo lá vão prender. Eu vi um vídeo que é altamente. É altamente coisa de brincadeira de. de... É, esses bichos são filha da puta. Vocês apagaram? Vocês apagaram isso aí? Eu não vou nem falar nada aqui, eu já tô avisando que você vou pro caralho de você, viu? eles pegaram o dinheiro, e... Ah, não vou nem falar aqui. Não Beleza, não. tudo Mas, bem. <laughs> fica à vontade. Poder. Não, esses bichos aí são filha da puta, mano. Eles vão, vão ter o que eles merecem. Mano. Olha, aniversário do, da, da Jennifer Raíssa aí, ó. Feliz aniversário pra você, muitos anos de vida. Manda um pix pra gente aí, Raíssa. Olha. Manda teu pix aí que eu vou te mandar aí 50 reais. Não, então. manda um pix pra, pra gente, gente. gente pô, pra gente dar o um parabéns pra ela. Não, espero mano, mandar o um pix pra gente. Vamos mandar o um pix pra gente. Tem uma manda pra, pra mim, gente. mim também. Manda pro Pav, não deixa. Pav, não um o pix pra ele. Já deixa o Pav, já deixa o Pav. Já deixa o Pav, já deixa o Pav, já deixa o Pav, já manda aí 20 centavos. Pode falar, Bela, amanhã, né? não se esqueça. Man, a galera quer, quer muito pix. É, fala o é. teu show, fala o teu show de amanhã. Amanhã meu show, é Manhã mesmo, ó. Cara, não vou não, galera. me comprou ingresso, vão se foder. É igual o Pix dele, não devolve, não. Aí meu parceiro Luiz aprendiz aí, ó. Tá sem testa aí. No herói nessa capa, ele leva <laughs> a É nós, um é irmão. Tamo junto aí. Olha aí, ó. Diz pra ele falar sobre a garrafa. Já falou, chegou atrasado. Tá vendo Caraca, só o filho? Tá atrasado. Olha, quando terminar aqui, vai postar no, no YouTube. Então já vai lá ver tudo o que, que aconteceu também. Eduardo Augusto de Rocha, amanhã é sal no rema. Tua mãe que levou o filho da puta. Que isso? Eu falei pra tua mãe que tu é a nossa maior vergonha, seu filho da puta. Ó, deixa eu é. te falar. Amanhã tem jogo do Leão. Tá fudido. Não vou falar que... nada é que meu time Tá fudido. Tá em sim. futebol, aposta na NBET. viu, rapaziada? Você é eu que tá querendo ganhar uma grana. Vai lá e já faça a sua aposta na vitória do Leão <laughs> ou no empate, viu? O que que tu tá rindo aí? Tô mano? rindo tu aqui, tá que rapaz, que do mano rapaz do coach não, tinha que Mano Coutinho. Tu rapaz. tá indo no jogo, tá perdendo aí, pô. nem vai pro jogo. Mas porra. é por isso que ganha, porra. Remo amanhã <laughs> contra algum time aí. Eu oh, acho que eu, eu vou colar. Eu vou colar no jogo de amanhã. São Luís, é? Vocês são remistas? Leão. Quanto diz que vai dar amanhã? 3x0. 3x0 não. não. 2x0. Porra, tem cara não mesmo. vai ganhar? Porra, de São Luís, caralho. Então, amanhã é. tem jogo do Leão. Aposte da Anibete aí, caralho. Esse aqui é pra caralho. Ele é o dono do Pai Sanduíche. É muita aqui... droga. E tu, é o quê? Remista. É meio... é meio... Remista, é meio... porra. Por isso que tu pega a garrafada. <risos> <risos> eu eu um lentinho, abraço com tio Adriane né? Rodrigues. Manda o um alô pra mim. Adria Fernanda. Tamo mano. junto, Adriane. Adria Fernanda. Sou muito fã dele. É, e o resto é só a galera pedindo pix. A caralho, porra é porra do é. saco pedindo pix pra caralho. Porra, me pediram uma moto ontem, mano. Caralho, é. nem eu tenho moto, mano. Me pede moto, me pede geladeira, me pede mais Não, casa. mas chegou a fila que tem. Tina lá pra comprar ingresso do jogo do Remo, mano. Eu vi pra caralho jogou esgotou tudo, tudinho já, pô. Esgotou é, tudinho tudo, já, mano. E aí, a moto já, só só. Pediram a moto, mas eu não tenho moto, como é que O pessoal pensa que a gente. Compra uma de... nova, pô. Na revê mais uma pop. Já <laughs> me, me mandaram lista já de material de construção pra eu comprar pra pessoa. Escolhe o que tu quer pra tu me dar aí. Olha esse papo. Ah, não, vai fuder, vai né? te enfoder, caralho. É, Acho é que, que ela mandou uma lista, mulher assim, cimento, areia. Olha, Mas, olha. Escolhe tem... aí qual tu quer pra eu comprar. Vocês pensam que a gente tem dinheiro, rapaziada? Porra. Não me dá flexibilidade ainda. Ela não mandou não. Ah, comprar areia, não. Ela falou: escolhe areia ou uhum. o quimical. <risos> <risos> <Mulher> <risos> Então, rapaziada, manda a sua pergunta e que a gente, a gente dedica esse momento final da live aí pra. Trocar uma ideia com a rapaziada aí. E, porra, qual é o teu plano, mano, pro futuro? O que, que é o teu sonho na real, mesmo assim? Tu pensava assim, ah, porra, o meu sonho é estourar numa dança no TikTok? Não. O que que tu pensa? Tu pensa em entrar pro. O que que tem de futebol? Eu ah, futebol. Ah, tu quer jogar antes? futebol? Antes de dançar, tinha jogar futebol. Jogar é. os Ei. Machucou o joelho também, mano. Eu era zagueiro. Não, eu sou magrelo, mas eu sou alto, então. Não sei porque de ser zagueiro. só que aí, mano. Quebrei dois braços, quebrei oh, pernas, costela, levei garrafada aqui, ó. <laughs> Torci maxilar, mano. Caralho, stiff hawk do, do claro, Quebrei do, dedo. Parece do, um, dedo. um Lego todo. Eu parei de jogar depois de cirurgia. Sabia né? que uma brilhante antigamente da tua eu mãe jogava, nessa era assim. Um o um pessoal me chamava de Lego lá. <laughs> Maluca, tu parece Lego. Chamava de Lego. Por que Lego? Todo quebrado. Todo é. desmontado essa porra aí. <laughs> Caralho, mano, então, só, então tu, tu ainda tem esse sonho de ser jogador, mas tu sabe que não tem é. nada a ver tiktok com o jogador, né? Não dá em nada, mano, tu fazer vai... um gol lá, mete tipo assim, mas como fazer <laughs> gol? Faz... Sou mega ruim. Ah, mano, mas o que eu tô falando é o seguinte, carreira artística, tu pensa em alguma coisa, vai te foder, mano. Ah, bem. Tu pensa em fazer alguma coisa, cantar, já que tu tá ali na produtora, né? fazer uma parada assim, nunca fez uma... Porque eu vejo que tu tem contato com o Woody, né? O Woody, porra, ele quer botar todo mundo pra cá. Já fez música já ainda? Tu canta, mano? Não, canta não. Canta uma música pra gente aí, mano. Não, eu que cantava, que... cantava antes, que era. Não... Ixi, é isso, eu te falar, mano. Olha essa viadagem. Que, que é isso, isso? cara? Amém, mano. é mancada. Antigamente a é sangue, sabe de quê? Esse cozinheiro, mano. Beleza. Tô Amém. Boa. Por quê, mano? Tu acha bacana, mas texture. Gostava, gostava de cozinhar, fazer salgadinho, docinho. Tu... Eu até vendia na rua antes. Pedia shopping. Eu tava liso. Aí eu ia fazer o score lá pra... Por que que tu sabe cozinhar, mano? Chope. Ah, não sei fazer pão, <risos> pastel, <risos> lanchão, essas coisas. Que tu De vira padeiro logo, porra. Não. Porra, minha da garrafa. Eu olha o que tu faz, olha o plano que eu vou traçar pra ti. Tu faz o teu, teu, o teu lanche e tu começa a fazer recebido do teu próprio lanche, mano. Olha aí. Aí tu não fala Porra, que do, é... no, oh, Desculpa, te interromper. Não, eu ia falar porque é o ramo dele. No TikTok tem um cara que é estouradão, ele provando o lanchão. Só que toda vez ele se queima. <laughs> Já viu? Toda vez ele se queima. esse aqui é a graça do vídeo. Que era ele era vídeo vai morder e... Aí acaba o vídeo. Porra, toda vez Olha. pega uma garrafada. Vai ser tu bacana. Pa... <laughs> tu morde o ponto e aí... aí <laughs> pega uma garrafada... <laughs> e aí, galera? Fiz, ó... até, fiz até um vídeo tirando os pontos e tal. Viralizou também. Tu fez um vídeo Quantos pontos levou aí, mano? Hum? Foi, foi o quê? Um 10 aqui fora aqui. Vai Caralho. Ver. Teve algum efeito cola. Teve algum, algum fere. Eu, porra, olha, eu tirei 900 na redação do Enem que eu fiz, viu, filha da puta. Só mandando 10 que gente... tu tentou, né? Tua mãe. Eu tirei 900 na redação. Tu já tirou 900 na redação alguma vez? Não sabe nem escrever, Vai mano. Deixa eu foder, porra. Tu só sabe fazer filho, porra. Que é Ei, é. Tu teve algum efeito colateral dessa porra da tua boca aí? Quando vai beber água, não sai pelo buraco, alguma coisa assim? Nada, não? Certo. Na hora, na hora, o que que Só tu... uma bola aí, ó, de futebol. Bola de tênis. É o bolota, isso aqui é o bolota. É, mano, mas já vira uma marca, né, mano? Vira uma marca um café, e tal. Não, isso aqui foi que é lógico, deu, mano. O quê? Aqui, ó. Eu ah. vou tirar, vou fazer um procedimento a tá, laser, olha. Sério? Por favor. Porra foda. Eu que tô furando com a mulher, porque ela mora muito longe, mano. Lá pro Marituba. Só que também... Ela tava passando. Ah, tem laser em Marituba? <laughs> acho que tem laser em Marituba. É. <laughs> Filha da puta. Aí foi que ela me chamou pra fazer um procedimento eu falei, vamos. Caralho, da hora, então. Traz teu celular. Aqui na Marambá e tal. Só que aí foi que eu não quis ir, porque aí, o procedimento demorou uns 10 meses e tal. Demorou muito. Já não vou estar aqui, né? Vou lá, eu acho que eu já vou estar em São Paulo. Me chamou pra me ir lá e pra gente resolver a fazer tudo isso. Aí a eu também não tenho paciência pra essa. Eu, eu tô enrolando pra botar faceta no meu dente, né? Eu, eu ia fazer sei lá, mas eu pensei que ah, era rápido. Não, ela falou que é seis horas pra botar. Eu falei, Ali, ó. puta que pariu, mano. Tem que se dropar pra Coloquei... beber a cachaça. Aí eu me esqueci, ó. Eu fui comer castanha, Olha, ó. Olha, quebrou aqui, aqui, quebrou tudinho. Mas dentes. é foda colocar faceta, não dá nem pra mastigar pra comer. Não, porra, mas castanha, cara, é todo dia que tu. Pá, também tu foi burro pra caralho. Porra, esqueci, comer castanha, mano. mano. Tu come castanha acho que uma vez no ano, daí tu vai comer logo eu me esqueci, no. Eu Esqueci, olha. Quebra é na porta. Quebra na porta, porra, quebra na porta, porra. Agora dá pra ver uma garrafa com o dente, então. Abre é. garrafa Aí não, tu... cara. É, e dá uma. Caralho. Abre garrafa, Que abre a cara dele. Ah, uma, uma pergunta é, mas... válida agora, que eu me toquei agora. O cara que te deu a garrafada, tu foi atrás dele depois? O, o cara, cara era cara, cego? Não, mentira dele. é cego ah, de um não, lado vai só. Vai se foder, mano. Um <laughs> ele é cego lado. de um lado. O cara é cego Eu acho que ele tava com satanás nesse dia, mano. <laughs> e o satanás deu a visão pra ele. É. Pra ele. <laughs> satanás não, mentira. Problema em um olho só. Ele não sei o que aconteceu com ele aí. Tem algumas coisas que me falaram dele aí e tal. Só que aí eu não, não posso falar porque... que você não pode falar. Tá ligado, é hater, né? Hate, é hater, né, mano? É o jeito daqui de Belém, são diferenciados lá. O caralho, pessoal. Dá, dá, dá logo garrafada logo aí, ó. Caralho, moleque. Caralho, que eu, eu tô rindo desse jeito. Da vez que eu fui dessa dada do rock que tu contou lá, que tu foi lá. Deu ter essa dada, teve tiro. Qual? Não, mas isso aí deixa isso aí, isso aí é off isso aí. Ah, né? Esse podcast aqui é só coisa fora da lei. caralho. quero ver o bolso de você pra ver o que tem. Caralho. Garrafada Não, um dia que eu fui dar essa dada, eu peguei uma garrafada. Eu peguei um tiro também na perna. Mas tu Tu costumava ir direto nessas festas e tal? Aí era, era comum essas porra aí? Tu, tu parou mais de ir em festa, depois tu levou a garrafada? Nada. Não, ah. mas agora é diferente. Deu, antigamente eu gostava de me meter em biboca. Eu ia lá pro. Tinha lá pra fazer. Pegava um dinheiro, quarta-feira lá pro ponte. Deixa eu ver, ia pra mansão direto. Bebia lá pra banda de Marituba. A Nani deu. hoje em dia não. Hoje vou dia eu vou, eu já vou no, no ambiente mais desgatinho. É, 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 no ambiente aqui, mano. Tinha uma moleque lá, era é muito boa. Fiquei, fiquei, olha. A Zila, parece que eu tava zilada. Era muita mulher, mano. Tu, tu chambrolheou todo mundo. Hã? Passou a caralho, nas meninas. Não, não. Tô casado aqui. Tu tá, tu tá casado, mano? Tá namorando? rolar É, não posso falar. O ah, cara, cara. cara não Car... quer falar nada, porra. Eu bati papo, mas não vou ser falado. Não, falam. é muito engraçado que ele se lembra. Acho que eu meio que ele tava... É, porque... é, eu tinha umas moleca bacana, mas eu tô casado. Não, <laughs> não. Ficou todo errado, ó. Eu nem podia falar isso aí que eu falei agora. Foi tua mulher que deu uma garrafada em ti, eu acho, não, mano. foi. <laughs> Ai, caiu mano culto, mano. A rapaziada toda na live, ó. Oliver, Oliver, olha, ó. vai ganhar. É muita porrada. Que isso, porra. Ah não, ele tá falando do remo aqui, ó. Porra, para de falar do remo, caralho. Vocês ficam xingando eu o remo. Porrada porra. aí, pô, porra, ficou lá traumatizado. Não, não vai para te fuder, isso. mano. A gente é da paz, mano. A gente não quer, não quer saber de, de, de briga, não, viu, rapaziada? Porra. É muito foda porque tem gente que vai pra festa, parece que é só pra isso, né, mano? É, mano. é muito pode, louco. Né? Carnaval agora, mano. Eu não posso falar muito aqui, mas porra. A galera vai por maldade. É, já. É. Quem? Tu vai para fazer onda, tu? Que que é que essa galera é que, já... galera que eu torço pra levar ali um tiro, olha. É tipo assim, o um cara. Caralho, veja que pegou um tiro, Caralho, tu a pegou um tiro na cara. cara. Contei pra Span. galera. Não, vem aqui acontece esse negócio. gosta de ouvir essas histórias. É, essa você no meio, né? Contei é. pra galera aí essa história desse tiro na tua eu cara aí, que isso, cara? Pô, mas foi verdade. Não. Falei, falei pra galera aí. Bom, foi tipo assim, ó. Foi numa festa. Que horas era? Três da manhã. Três da manhã, né, mano? Chapada e tal. Eu ia ele, testar a testa, glacial, Testar <laughs> a testa, testa, glacial. Nunca finalizar bem as coisas. Aí foi que... Eu até me esqueci, como foi? Vem aqui falar pro pessoal oh, que eu me esqueci. Vai lá, vai lá. Não, ele nem eu sabe, é ele precisa do outro do tiro, pra mentira ficar batendo. É, é. Um o do tiro foi outro. O do, da briga é outra coisa, o do tiro foi, foi que tu foi roubar a árvore. Queria colocar na frente da casa. Vai lá, fala aí, fala aí pra galera aí. Como foi é porque que... eu queria roubar uma árvore e botar em frente de casa, isso aqui deu errado. Como é que tu foi roubar uma árvore, caralho? <laughs> Como é que a pessoa rouba uma árvore, porra? Eu vou roubar. <laughs> e era uma ortiga. Era o quê? Uma árvore de ortiga. Mas não tem. Tem árvore de ortiga? Tem. Isso é mentiroso claro pra caralho. Tem. Eu não, tô é. Não, Eu tô ligado, mas eu acho que a é... ortiga fica no chão. assim. É. Não, mas tem árvore de ortiga. Tem. Lá pro bem tem. Mas foi ele, tiro mesmo. Aí você não posso falar. É, galera, então essas <laughs> histórias não, não, <laughs> eles não podem falar quiser saber mais informações... É que Esse é menino que aqui são tudo por caralho aqui, rapaziada. É tudo tudo cicatrizado. Tudo remendado. Tudo remendado. quadrilha. Ah, olha o outro ali. Homem. Caralho. Isso aí deve ter piso. Passa nesse... no banco, mano. Na pita, a não? Aqui, que eu... Caralho, tô é feio, João né? de Deus. <laughs> de Deus a gente não tira nada. João de Deus. Vai, João de Deus. É o Guina, né? Caralho, o oh, oh. <laughs> <50 risos> Cent brasileiro. Olha, aí, ó, MC Lanzinho oficial, MC Lanzinho, marido da Amanda do Hot. Ó, eu vou logo falar na tua cara aqui, ó. Eu tu é puta, sacanagem. Pô, é muito difícil o contato com essa, com essa Amanda do Hot, pô. A gente já tá tentando falar com ela, sabe? A, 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 ela que vem. Então, você como tá ouvindo na live? O cara tá na live, mas não não responde no WhatsApp, viu, rapaziada? O pessoal pede muito a manda do Hot aqui no Pod Dali. a gente tá tentando Ei. trazer ela. Acho que semana que vem, se Deus quiser. Acho que ela quase vem, ela tinha, tinha uma. uma, uma não sei que. Tinha Hot pra fazer semana passada. Mas vê se responde lá no WhatsApp pra gente alinhar esse episódio, viu? Gente boa eles são lá. É, Com mano, tem um ele... a de pede... Ela tava de Arlequina e tava de Coringa ele, namorada. Gente boa eles são. De rocha, mano, tem vontade de coisa. Saiu uma matéria no É do Pará e minha, com a Amanda, com a Iz e a galera lá. Foi bem da hora, pai. Fiz um agora aí no Quê? Cazuza. Quem é Cazuza? Não vai ter um negócio no teatro do Cazuza lá e tal. Do nada, do nada porra. Amém. Porque tu falou do Cazuza, do Porque nada. tem HIV também? Qual foi? Não, nós fazemos uma publicação, entendeu? Manda o um Pix lá você tá <laughs> né? Fala, tá faltando. Mentira. Rapaziada, olha aqui, ó. Fala a boca de xiri. Estão falando muito de, de, de filha é. da putagem aqui, mas é, queríamos agradecer a todos que estiveram conosco nessa live espetacular, né? Toda a rapaziada que tá assistindo aí, que é, pediu para o como... Mano Couto, está colando aqui. Tridente? O que, que é isso aí? Tridente. Ainda tem ou só tem esse aí, mano? Só tem esse aqui. Ele pra... no cúmulo. Aqui. Dá para ti, mano. <laughs> tá, tá cagando o microfone, velho. Sacanagem, porra. Ó, rapaziada, muito obrigado a todo mundo que assistiu a live até agora. Vai ficar disponível aí pra vocês. Muito obrigado, mano, o Couto por mano... ter colado com a gente mal... aí, o Coutinho. Espero que tenha curtido aí o papo. O remista aí, aí ó. É na ó, remista. Porra, filho, tô... filho ladrão. <laughs> Tenta se manter vivo, cara. Eu vou tirar daqui de perto dele, que ele tá faltando de garrafa, tô até com medo aqui. É, é, é. Vou dar pra cá. Esses rapazes aqui, ó, três. tomara, vamos rezar pra que todos fiquem vivos, porque cada vídeo desse aqui ele remenda uma perna, corta um braço eu o caralho. E então, desse aqui é... ele joga o sofá, a é, Joga é o sofá de... na cara do outro. Tava querendo até jogar o manisoba no canal. Me Coitado. Bando de filha da puta. o <laughs> O ele é corre, pois é, o menino só vê corre. Ele saiu, ele saiu correndo, Ele anda esse filho da puta, Como mano. Ele... Ele... Como é que tu fala? Ele, ele... <laughs> ele não é aleijado, ele é preguiçoso. Ele é um filho da <laughs> puta, <laughs> mano. Preguiçoso. Mas só pra não <laughs> pegar fila, mano. É da puta, né? Dono Onete do humor. Então do <laughs> humor. Rapaziada, <risos> esperamos vocês aí nos shows aí. É isso mesmo, rapaziada é de Santarém Manaus, estarei colando esse mês aí. White. E vai ter também, eu acho que a gente acabou de fechar o Mamonas, a gente vai ter um show do Mamonas aí no Black Pub, eu acho que dia 18. Acompanhe tudo nas redes sociais lá, João D Rocha para Minondas, Coutinho. Aí, ó. Só que o Coutinho teu tem um. Tem um tem KNG, velho. Tá mandando mensagem pra te ver aí, ó. Pra é? te mandar um salve pro tia dele aí. KNG? É, rápido ali, ó. Hum. KNG OS! Manda um salve pra minha tia. Ah, vai ser de novo essa merda. Eu, falaram de um, de um Mohammed ontem aí. Do... E ele fica sério, né? É. Paulo, né? Essa, essa é velha pra caralho aqui, ó. <laughs> Só se for a Carla Breza. Da tua mãe. Rapaziada. É. Né? mãe é Carla, viado. O nome da tua mãe é Carla? É, eu acho que era uma mamãe o Wallace aí tá tirando. Né? Sou o nome da O nome da Carla Breza. Por isso que a... Carla, você parou, tá vendo? É, acho tua que... mãe é solteira, mano? Agora ela tá solteira. Tá na pista, ela, olha. Arrumando mano coroa aí. Alô, Dario. Eu... Alô, tem mais de, tem, é tem mais de 50. 50? É... Não, tava... ela é novinha, mano. Ele mamãe. tava namorando com uma tal de Ducarmo, ele. É, e a Rosária. Hum. <laughs> Rosária. Rosária. Rosária é longe. <laughs> então, rapaziada, muito obrigado pela audiência. Vocês foram fodas. Até semana Valeu. que vem. tamo Compartilhe junto. Compartilhe bastante. Palmas sol, palmas, sol, palmas, Ei, palmas Salve sol, de aplausos. Para o Valeu. Palso para a Carla. É, ah, mãe, é isso. É, te amanhã meu show solo lá, no fala belo pub e é 21 horas, vai ter Bom, muito, beijo, muita fala cachaça. Bela, fala belo, Bora, sei. vai ser muita cachaça, muita Nossa, putaria. É, vem te é, bora, all right. lá do, do meu parceiro, Tamo Pode junto. Morta dela.